Vai Santos, toma a bola dele. Eduardo Ramos, Douglas, Elias. Vai chegando para o jogo ali o Alessandro. São Caetano marca. Alessandro para o Elias, não dominou. Herrera tocou. Olha o gol, saiu o goleiro. Minutos do segundo tempo, bola tocada do Herrera para o Dentinho no meio da defesa do São Caetano. O Corinthians faz 1-0. Muito bom o toque do Herrera. Lance rápido ali, parece que a posição do Dentinho era legal, de mesma linha, mas o Herrera é um jogador muito inteligente, né, Jota? Ele pode não ser tecnicamente brilhante, mas ele joga simples, joga fácil. Percebeu a entrada do Dentinho, Dentinho foi muito rápido, se livrou da marcação do goleiro.